Vamos para mais um Bora, caos, meus assustados de plantão. Deixa eu ver aqui, essa. Vou contar aqui da Luciana do Rocio. Vou contar essa daqui, gente. Aí são dois, né? São dois causozinhos, né? E vou contar aqui para vocês que foi a Luciana que enviou para nós. Muito obrigado, Luciana. Fico muito agradecida aí. E mais uma vez, parabéns aí pelos seus 9 milhões de visualização aí do seu vídeo que você fez, uma brincadeira e acabou viralizando aí. Muito legal. Aqui, então vamos lá. A lenda da tradição de pular fogueira de São João. Desde a Idade Média, existe a brincadeira de pular a fogueira na festa de São João. Mas vocês sabem a origem dela? Na Idade Antiga já existiam rituais onde pessoas pulavam fogueiras, andavam sobre suas brasas e depois faziam pedidos aos deuses. Naquela época, pular fogueira significava superar os obstáculos, e andar sobre as brasas era uma atitude de humildade com um pedido de perdão. Reza a lenda que Maria, gestante de Jesus, e Isabel, grávida de João, eram primas. Então, como as duas foram gestantes quase na mesma época, Isabel ficou de avisar com uma fogueira quando tivesse seu filho. Então, quando ela deu à luz, antes de sua prima, fez a fogueira para avisar Maria, que assim veio visitá-la. Interessante, né? Como moravam distante. Reza a lenda que Maria, gestante, veio visitá-la. Mas naquele momento, quando as duas estavam juntas, apareceu um gato machucado, que pulou na fogueira e se transformou num anjo. Dessa maneira surgiu a tradição de pular a fogueira no aniversário de São João. E você, já teve alguma experiência sobrenatural quando pulou a fogueira de São João? Né, gente? Você já pulou a fogueira? Eu já pulei fogueira, já pulei, mas eu não sabia que tinha, né? Podia aparecer alguma coisa. Essa a história aqui de Maria e Isabel, né? Maria, mãe de Jesus, e a Isabel, mãe de João, essa história eu já tinha visto já, né, um padre contando essa história, e ela fez essa fogueira, deixou montadinha, diz que lá num monte bem alto, onde da casa de Maria, ela, quando acendesse a Isabel, se acendesse a fogueira, Maria dava para ver nitidamente a fogueira lá acesa. Só que era um lugar mais alto, não era num lugar plano, era num lugar, um monte lá. E tem isso mesmo, que o padre estava contando, que isso daí aconteceu mesmo. E eu achei bem interessante. Então é por isso que tem a fogueira de São João, com mais essa curiosidade aqui, né, do gato que apareceu ali machucado, e ele cai ali dentro da fogueira e se transforma num anjo. E aí, pessoal, vocês já conheciam essa história? Vocês já pularam a fogueira? Tiveram alguma experiência? Digam aí. Algum comentário para ler? Bora, gatinha. A menina do vestido de festa. Tem um comentário ali, ó. Tá na Verinha. A Verinha aqui. A Luciana ali falando obrigada, né? Sim. Pelo que eu falei. E a Verinha, eu nunca pulei fogueira no dia de São João. Só dancei quadrilha. A Maia também falando, nunca pulei. Eu já pulei quadrilha, eu já pulei a fogueira, já dancei quadrilha, mas a fogueira, quando eu pulei a fogueira, pulei de brincadeira, não sabia que tinha essas tradições aí por trás, não sabia de nada. Pulei na brincadeira mesmo, coisa de criança, que na verdade ali para mim era mais uma travessura, porque a fogueira estava alta ainda e a gente pulava aquela fogueira ainda com as chamas altas. Perigoso, era perigoso. A Adriana tá falando aí, ó, que já pulou. Já pulou, Adriana. Nós pulamos aí as fogueiras aí do seu Gabriel, quando o seu Gabriel fazia lá as fogueiras dele, as fogueiras eram muito bonitas. E ali, né,
sei lá, eu acho que a sensação melhor era a gente ver aquela fogueira sendo construída, né, Adriana? Sendo montada ali.